É possível ter pressão alta se os meus pais não têm? Sim, é possível sim, e especialmente se você tiver algumas situações que podem aumentar o teu risco da pressão subir. Então, por exemplo, se você tiver obesidade, se você comer muito sal, se você for uma pessoa sedentária, ou seja, que não faça atividade física, se você toma muito álcool, ou se você é uma pessoa que está sob muito estresse, isso pode fazer sua pressão aumentar independente dos seus pais. Além disso, existem também as chamadas causas secundárias de pressão alta. O que que é isso? São doenças que podem levar a pressão subir. Por exemplo, doenças nos rins podem levar, algumas doenças que pegam as artérias dos rins também podem levar, e alguns tipos de tumores que aumentam a produção de substâncias que podem levar a aumento de pressão. Então, existem tumores que estão, por exemplo, nas glândulas chamadas adrenais, que ficam em cima dos rins. Essas glândulas, às vezes, podem produzir substâncias que aumentam a pressão. O que é que acontece nessas situações? Se você corrigir esse defeito, pode ser que a pressão normalize. Uma última coisa, existem também algumas medicações que podem aumentar a pressão. Por exemplo, os anti-inflamatórios que o pessoal usa muito por aí, os corticoides, que são medicações que também são muito utilizados. Quando a pessoa usa isso por muito tempo, em quantidades aumentadas, isso pode levar à pressão arterial também.